Sim, sim. Tá bom. Tá bom, a gente tá querendo olhar pra aquele lado. Esse lá. O que você acha da Rodrigo? Já tá filmando, cara. Olá. Desculpa. Tem que ver. Olha, eu sou o João Manuel Coelho, do Partido Trabalhista da Madeira, e vim aqui à Procuradoria-Geral da República denunciar a corrupção na justiça portuguesa. Nós hoje temos uma justiça completamente subordinada aos interesses da classe dominante. Não ao serviço do Portugal de Abril, não ao serviço dos portugueses, não ao serviço da democracia, mas ao serviço da maçonaria, dos banqueiros e dos grandes gestores do dinheiro e dos ladrões de colarinho branco. E a Madeira, como sabem, é um fio que não escapa à regra. E temos aqui o senhor Procurador-Geral, Pinto Monteiro, que manda uma série de canalha para a Madeira, que dão um nome confuso de, portanto, magistrados do Ministério Público. A maioria desses senhores são corruptos. Estão feitos com o poder jardinista, que é a classe dominante lá, com o Alberto Jardim e as oligarquias que o rodeiam, roubam tudo o que há para roubar do dinheiro que os contribuintes da República mandam para a Madeira. E então, a maioria dos procuradores que são enviados pela Procuradoria-Geral da República e pelo Conselho Superior do Ministério Público para a Madeira arquivam as investigações que a Polícia Judiciária faz à corrupção. E eu tenho aqui um caso entre muitos, porque a Justiça foge às suas responsabilidades. Mas de mim a fogem, que eu não tenho medo, porque a maioria dos portugueses tem muito medo da Justiça, muito medo dos senhores juízes e dos tribunais, muito medo dos senhores magistrados do Ministério Público, porque a comunicação social diz que eles são órgãos de soberania. E as pessoas têm muito medo dos órgãos de soberania. Mas eu, José Manuel Coelho, não tenho medo dessa canalha. Não tenho medo desses senhores que se julgam que estão em Torres de Marfim, em fortalezas e nos pugnados. Eu estou para combater essa gente corrupta, feita com a maçonaria. E tenho aqui um caso paradigmático, que foi que ele tem este número. Portanto, este número que está aqui embaixo é precisamente o número do processo que o Ministério Público instaurou à senhora Maria Cristina Pedra, que é uma senhora especializada em golpes de colarinho branco. A senhora é uma grande empresária, ela e o seu pai, David Pedra, são pessoas ligadas à administração dos portos da Madeira. Há uma empresa, que é a empresa dos Sousas, que rouba os madeirenses há 25 anos, com o porto mais caro da Europa. Exploram o porto em regime de monopólio. E esta senhora já criou empresas fictícias para fazer serviços fictícios a essa empresa dos operadores dos portos da Madeira, para fugirem ao fisco e fugirem às suas obrigações fiscais. E esta senhora tem uma empresa, que é uma empresa que tem o nome de Gest Leader. E essa empresa é especializada em roubar fundos da União Europeia. Porque essa senhora juntou-se a um padre católico, o padre de São Vicente, portanto, que é o padre António Paulo Porto de Sousa. A senhora chama-se Maria Cristina Pedra. Ela, com a sua empresa Gest Leader, tem projetos de formação profissional, de cursos que ela nunca dá, na realidade. E esses cursos são pura e simplesmente para sugar dinheiro da União Europeia. Acontece que houve uma denúncia de alguém ligado ao PSD que denunciou à Polícia Judiciária. A Polícia Judiciária levou um ano a investigar este caso de corrupção grande que existia à volta desta senhora e da sua empresa Gest Leader.
O que acontece é que o sacerdote católico que estava iniciado nessa mega burla quase que fazia xixi nas calças com medo quando fui apertado pelos inspectores da Polícia Judiciária, do Funchal. A Polícia Judiciária, concluiu esse processo, levou-a meses e meses a investigar, aí entregou ao Ministério Público para dar seguimento. O que é que aconteceu que o procurador do Ministério Público tomou conta do processo? Ele arquivou esse processo, não chegou a tribunal. Ele arquivou, e no dia 15 de fevereiro de 2007, eu falo com